Foi tomar café, sumiu. Achou que a gente não vai mostrar. Ah, olha aí que vida de patrão. Que vida de patrão. Já comeu até, né, Marcelo? Se esbaldou no pão de queijo, eu tenho certeza. E agora tá aí tirando o cochilo. Ah, que vontade de tirar um cochilo aqui nessa rede, Nayara. Tá boa demais. E um lugar aqui mais alto, bem fresquinho, gostoso. Mostra ali, Carlão, mostra ali, ó. Dá pra ver a cidade toda daqui. Olha só que legal, hein? Aqui é o setor alto do Vale, em Goiânia. E olha a nossa capital, que linda, né? Que linda a nossa cidade, que linda a nossa região metropolitana. Tempo aberto, tá calor, mas a gente tá no lugar mais alto aqui. O setor já chama Alto do Vale. E aqui, ó, a gente tá num terraço, né? Numa parte mais alta, numa cobertura. É, uma cobertura. E vem pra cá, olha só, aqui já tá a garotinha Anne Vitória, tem 10 aninhos. Coisa linda, né? Tá aqui, ó, acompanhando, tá filmando, registrando. E olha quem tá recebendo aqui a gente, a Yara e a sogra dela, a dona Ana. Tudo bem? Bom dia, obrigado por nos receber aqui. Obrigada. Oh, coisa boa. Yara, obrigado também, bom dia. É um prazer receber vocês aqui. Ah, o prazer é todo meu. Vou passar o microfone para elas aqui, ó, pra gente conversar melhor. Que eu vou sentar também pra gente tomar um café. Porque olha só o que tem hoje aqui, Nayara. Tem pamonha. Gosta de pamonha, Nayara? Nossa, eu adoro. Eu adoro. Eu quero, eu quero. Marcelo, eu sei que eu fico pedindo demais, mas traz uma pamoninha, por favor. Ô, Nayara, não preocupa não com o seu pedido, ó. Já tá sendo atendido. Vou levar. Olha isso aqui, nossa, ó. Nossa, sim. Essas aqui é pra gente levar. Vocês a Nayara já tá querendo lá. Não, o dela já tá garantido. Oh. Já tá garantida a sua pamonha, Nayara. Além disso, tem pão de queijo. É... Roladinho de queijo, pão, gente, pão de queijo, suquinho, café, leite. Nossa, que maravilha. Uma recepção pra vocês. Olha que recepção, Nayara, é bom demais, né? Agora, deixa eu te fazer uma pergunta. A Record aqui é o dia todo. Dia todinho. Acorda cedo? Acorda cedo, já estamos vendo. Já liga no Balanceirão amanhã? Já fica no canal certo, né? Já fica direto. É, já fica direto. Que maravilha. Agora é o seguinte, a Yara é empresária, né? Tem um restaurante? Sim, eu e meu esposo temos um restaurante, o Cantinho do Peixe, no Parque Balneário. Ó, já tá aproveitando e fazendo merchan aqui, ó. É. Tem que aproveitar, né? Ô, Yara, o seu esposo, inclusive, ele ia participar, tava doido pra tomar um café aqui com a gente, né? Pois é, só que ele teve um imprevisto, ele não tá muito bem de saúde, aí não tem como participar, né? Teve um acidente, um pequeno acidente. É, um pequeno acidente. Mas dá tudo certo. Dona Ana, e essa pamonha aqui, a senhora que faz? Meus filhos. Seus filhos? É. Que além de restaurante, vocês têm uma pamonharia também. Tem. É? É. E aí vende muita pamonha? Até que vende, né? É, graças a Deus. Quando o tempo dá aquela fechada, aquele friozinho, aquela chuva. Nossa, aí é fila. Aí o povo procura mais. E além da pamonha, mais o que vocês têm lá? Não, na pamonharia é só... Tudo comido, né? Tem chica doida? Tem. Ei, chica doida é bom demais. Não é todo dia, mas tem. Ô, Nayara, eu vou provar um pedaço dessa pamonha aqui, porque eu não sou bobo nem nada, né? Essa aqui é a moda, né, ô Yara? É a moda. Marcelo. Marcelo, você me ouve? Olha só. Vou colocar um cafezinho aqui. Qual que é o café aqui? Oi, Nayara. Você tem que trazer pra nossa editora-chefe, a Giza, viu? Porque ela tá segurando até agora, pensando nessa pamonha. A Giza não gosta de pamonha? Não. Nem um pouquinho, né? Atravessa aqui, ó. Esse tanto de pamonha aqui, eu tô levando pra Record. Ah, tem quantas aqui? Tem umas 10, pelo menos. Tô levando. Daqui a pouco eu chego com essas pamonhas. Tem umas 10, tem mais aqui. Tem mais aqui também. Preocupa. Tem pamonha pra todo mundo lá? Tem. Pamonharia Carvalho aí, 100%. Ô, Yara. E cadê o Leonardo? O Leonardo não veio? Não, o Leonardo tá lá embaixo. Leonardo. Agora eu vou buscar ele. Ah, o Leonardo tá lá embaixo. Você conhece o Leonardo, Nayara? Leonardo? Conheço alguns, né? Não sei se é o mesmo Leonardo. Já fala pra Yara, Marcelo, pra gente fazer uma receita de peixe pro agro lá no restaurante dela, viu? Já vamos combinar.
Ah, legal, legal. Já vou falar com ela aqui, ó. A Nayara, que é apresentadora do Agro Record também, já tá falando que quer marcar uma entrevista lá no restaurante para apresentar uma receita de peixe, ensinar o nosso telespectador a fazer uma receita bem bacana. O carro-chefe lá do restaurante, qual que é o mais pedido lá, o prato? É o filé... São vários, né? Tem muitos, é filé de tilápia, arraia, pirarucu, nossa, que moqueca, maravilha, né? Que é feita com pintado. Sai muito. Então, combinado. Vamos fazer uma reportagem já, lá vamos também. Fazer. Agora, ô Nayara, vou deixar pra Yara falar quem é o Leonardo. Não é o Leonardo cantor, não. Na verdade, é uma homenagem a ele, né? É uma homenagem, pelo fato de eu ser muito fã, né? Eu acabei colocando. E tem o outro também, tem a Poliana, a esposa dele. É? Só que ela não tá aqui, ela tá no Pará, que eu sou do Pará, né? Quem é o Leonardo, então? Leonardo é o cachorro. É o cachorrinho aqui da família. É o pet da família. Ele tá meio preguiçoso hoje, hoje tá? Ele tá, mas eu falei pra menina ir buscar ele ali pra mim. Ah, legal. Valeu, Yara. Obrigado. Obrigado, dona Ana, pela recepção maravilhosa aqui. Nayara, segue com você. Obrigada, Marcelo. Obrigada, dona Ana e Yara. Um beijo pra vocês. Que delícia. Tô esperando pamonha, viu? Vem logo, vem logo. Para de comer. Tchau, gente.